Daqui a pouquinho tem mais Maurício Manieri. Tem um monte de pergunta para fazer para ele. Mas agora eu vou convidar vocês aí de casa para um papo muito gostoso, muito descontraído com essa mulher que eu adoro, que é uma grande profissional, uma grande apresentadora, que eu me inspiro nela, que é a Sônia Abrão. Gente, olha, foi legal, viu? Roda aí! Olha que delícia, olha a minha convidada de hoje. Estamos aqui no Mercadão de São Paulo, estou com a Sônia Abrão. Consegui tirar ela, porque ela fica a tarde inteira naquele... Trabalhando, né? Fazendo fofoca, conversando, e hoje eu consegui tirar a Sônia Abrão. Olha que... Por isso que choveu hoje, hein? Era isso. Tudo bem, lindona? Que delícia estar aqui com você, Sônia. Ah, obrigada, para mim é um prazer. E eu fiquei sabendo que você adora pastel. Adoro pastel. E por isso eu te trouxe aqui hoje no Mercadão e quero te propor um desafio. Qual? Você topa fazer um pastel? Não, eu quero comer um pastel. Só comer não. Você vai fazer e eu quero comer o pastel da Sônia Abrão. Olha que privilégio, gente. Tá bom, posso ter. Vamos lá na barraca? Vamos lá. Ô, Sônia, mas eu queria te perguntar antes, 10 anos já de Tarde a Sua. Sim. Nossa, uma década. Uma década, menina. Como que é pra você estar à frente de um programa assim? Nossa, tanto tempo já. Tanto tempo, né? É engraçado, Dani, que a gente não sente o tempo passar, né? Sabe que assim, quando deu essa história que você olhou 10 anos redondos assim, deu um choque. Você fala, nossa, mas de verdade? De verdade. Porque as coisas, assim, parece que é sempre a mesma coisa, mas não é, né? Não é. O contexto muda, o público muda, o país muda, os acontecimentos são os mais variados. Qual que foi o maior desafio para você? Eu acho assim, que o maior desafio era ir realmente captando, né? Como se a gente tem que desenvolver umas antenas. Aquilo que o público está querendo, está precisando saber, ouvir, né? Você está ligado realmente no aquilo que está causando interesse para o público. Eu acho que de alguma maneira a gente acertou, senão a gente não estava 10 anos no ar diariamente. É verdade. Não, a gente veio pelo público, a hora que a gente chegou aqui. Sônia Abrão, todo mundo te acompanha. Isso é muito legal, né? É sentir muito gostoso, esse termômetro, é não muito é? Gostoso, é, verdade, é muito gostoso. É gratificante pra gente, né? Ainda mais pra você, tanto tempo já, não só na Rede TV, mas assim, você tem uma bagagem de trabalho. Sim, muita coisa já aconteceu, né? Como apresentadora mesmo, eu tenho 15 anos, mas como jornalista, eu já vou para 23 para 25 anos, entendeu? Então, é uma vivência mesmo. É que muda o veículo, muda muita coisa. Muda, né? Muda. Bom, gente, tô sentindo um cheirinho de pastel já aqui, hein? Que delícia. Eu quero comer o pastel da Sônia Abrão. Não é aqui o pastel? Ah, é aqui! Eu quero comer o pastel da Sônia Abrão, hein? A Sônia Abrão vai fazer um pastel. Tem não... gigante também. Que eu fiquei sabendo que você é um terror na cozinha, né? Mas total. Eu não sei fazer nada. Nada. E não é que minha mãe não tenha me ensinado, entendeu? Porque é uma tradição da família, toda mulher tem que saber cozinhar, lavar, passar, aquelas coisas. Tudo foi ensinado. E eu fiz uma questão de esquecer. Você fez vista grossa para essa relação da cozinha. É, exatamente. Assim, se eu precisar cozinhar o arroz, o básico, feijão, eu sei consegue, fazer. Você não consegue. Sei se as pessoas vão conseguir comer, mas aquele eu Unidos Vem Seremos, taca exatamente na panela e fica grudado, jura? Agora, eu sou uma péssima dona de casa, não sei cozinhar, mas se você der uma criança para eu cuidar, eu vou cuidar muito bem. Olha, isso que legal. Isso foi a melhor coisa que eu aprendi em que termos legal de vida. Sem fazer papinha, sem fazer mamadeira, sem trocar fralda, sem fazer tudo, porque quando você tem filho, você desenvolve exatamente isso mesmo, né? E essas foram coisas que eu não esqueci, porque essas acho que eu amei fazer mesmo. Né? Bora fazer o pastel? Vambora. O Marco, olha quem chegou aqui, ó, Sônia Abrão, olha. A tá mulher bom, das tardes da TV do Brasil. É um prazer ter vocês aqui, tá? E ela vai fazer o pastel hoje, tudo bem, querido? Tudo bem. Ela vai fazer o pastel. Tá bom. Então, vamos preparar tudo pra vocês. Olha, essa mulher toca o terror na cozinha, viu? Não sabe fazer nada. Cuidado aí pra não queimar a cozinha. Mas é fácil, assim, é só jogar no óleo e fritar e pronto. Só isso. Então, bora fazer, Sônia? O que a gente tem que fazer? Colocar toquinha, essas coisas, né? Ah, então vamos lá. Bom, colocamos a toquinha, agora mão na massa. Não sei se o pastel vai fechar, mas... Assim.
Aqui, ó. Desapertar, dobra a marcha, tá, gente? Aí tem esse equipamento especial. O que, que é isso? Carretilha. É o carretilha. Carretilha. No meu tempo então, é o garfo mesmo que fazia assim, ó. Agora eu abro a bolsinha. Isso. Coloco o recheio dentro. E aí eu coloco ele. Posso colocar quanto eu quiser, desde que ele feche. Vai ficando tipo um envelope, acho que eu vou parar. Acho que tá bom, já não vai fechar. Acho que eu já pus. Faz assim. Isso. Agora. Tchan, tchan. Pausa! Como é que é teu nome? Lúcio. Lúcio, eu tava me ensinando que você não joga o pastel, porque olha, tá perdendo. Não encosta aqui porque é muito quente. E o pastel você não coloca, não joga. Você faz assim, ó. E na parte rasa ou na funda? Na parte rasa? É, vai colocando. Ah, e ele vai embora. Pode tirar? Ah, tá bom já? Vai, Sônia. Eu? E você? É, você que tá fazendo pastel pra mim? Tá bom. Bom, chegou a hora. Obrigada. Pausa pra comer o pastel. Hora da verdade, né, Dani? Hora da verdade. Será que Sônia Abrão sabe fazer pastel? Isso aqui também. Olha, bem crocante. Já é um bom sinal, já, hein? Fritei direitinho. Gostoso. Gostoso. Prova. Pega aqui. Pega. Mas tem que pegar com recheio, né? É. Vê. Ficou crocante. Vou cortar mesmo, um pedaço, né, aqui, ó, pra gente pegar o recheio. Olha. Pastel. Olha, bacalhau. Ficou super recheado mesmo. Nossa, Sônia Branca. Parece um travesseirinho mesmo. Dá uma mordida no recheio. Tão difícil, né? Bom. Eu pegando com a mão. Ué, o que que tem? Nossa, muito bom. Bom, né? Muito bom. Sônia Abrão, você que é paulistana, como foi a sua infância? Você já veio com passear aqui no Mercadão? Como que assim, era assim? Né? É. Eu nasci no Campo de Marte, aqui em São Paulo, na Zona Norte, né? Região de Santana. Porque meu pai trabalhava na aeronáutica, na área de consertos de avião, tipo mecânico de avião. E depois, assim, o que eles consertavam, ele também tinha curso, tinha brevê. Então, ele mesmo ia experimentar o resultado do conserto. Gente, né? Que loucura! Eles consertavam e voavam para ver se estava tudo bem. E você já foi junto já e, com assim, ele? Já fui junto uma vez. A gente fazia viagens curtas, tipo, ele pegava... A minha, meus irmãos, em Aguaí, que é a cidade onde minha mãe foi criada, dá uns 200, 300 quilômetros aqui de São Paulo. E a gente voltava, né? Era muito legal, assim. Eu me lembro disso muito pequena ainda, porque depois logo ele deixou o trabalho. Então era legal. E as festas de Natal no Parque da Aeronáutica era assim, com Esquadrilha da Fumaça, ai, sorvete, brinquedo para criançada, filho dos funcionários. Então era uma festa. E assim, até hoje eu sonho muito com avião, com festa, com lugar. Aquilo marcou demais a minha infância mesmo. Nossa. E você teve uma infância, assim, de brincar na rua? Porque hoje a gente vê muita violência, né? Assim. Principalmente aqui na cidade de São Paulo, a gente não tem mais essa possibilidade de deixar os filhos na rua. E você foi, assim, uma menina levada ou mais introspectiva? Como que você era? Eu misturei um pouco, sabe? Teve uma fase, assim, que eu era mais danada e teve uma fase que aí eu fui ficando o que eu sou agora. Mais introspectiva mesmo. Uhum. Teve uma parte da minha infância... E as pessoas perguntavam pra minha mãe e pro meu pai se eu era muda, porque eu não falava. Você não falava? Não adiantava vir falar comigo. E assim, você guardou tudo pra falar agora, né? Que você não para de falar no programa. Você era tímida? Você tinha vergonha? Assim, o que você sentia? Ah, eu sentia que eu não queria falar com ninguém mesmo, sabe? Não era afim, não era afim mesmo. Que Mas louco passou isso, quando né? eu entrei na escola. Aí quando eu fui pro primeiro ano primário, aí já aí começou normal. Você começou a criançada,
trabalhador, todo mundo da mesma idade, então aí já foi normal mesmo. Agora, Sônia, como que o jornalismo entrou na sua vida? Porque o seu pai não queria que você fosse jornalista, né? Queria que você fosse médica. Médica. E você não tem nenhuma vocação pra ser mãe. Nunca. Acho a profissão mais linda do mundo, gente, sabe? Que salva muitas vidas, assim, durante né? um tempo, nossa, e alivia a dor, o sofrimento, né? Eu acho maravilhoso. Durante um tempo eu fiquei triste de não poder corresponder à expectativa dele e de não ter vocação para uma profissão tão linda. Mas assim, desde pequena eu sabia o que eu queria ser. Eu não sei de onde veio, eu já falei, é de outras vidas, mas eu queria ser jornalista mesmo. Você queria ser jornalista? Eu queria ser jornalista. Entrei para a escola, aprendi mas ler, mas tinha alguém que você... Não tinha ninguém, por isso que eu te falo que é estranho. Que coisa, né? Sabe, porque às vezes você vê alguém, assim, você admira, né? Ou alguém na família, ou você assiste televisão, ou qualquer coisa, vem alguma não, referência. Mas era de criança mesmo, do nada. Eu queria ser jornalista. E assim, cheguei a fazer cursinho de medicina no Objetivo, né? Que meu pai queria. Vou tentar fazer o que ele quer, mas assim, no último momento... Você mudei, bateu o pé. Fui pro intensivo de humanas, fiz minha inscrição, sabe, em jornalismo na Casper Libero, prestei meu vestibular. Pra ele não ficar tão triste, eu falei, vou tentar uma vaga na USP, que USP era um nome que impressionava, assim, né? Ele queria alguma coisa de peso. Mas eu me matriculei em História, que eu era aluna do Heródoto Barbeiro, né? Ai, aí, você foi? É, que fui aluna legal. Dele. Então, eu me apaixonei por História e ele se apaixonou por jornalismo. Depois ele foi fazer jornalismo na Casper mesmo e eu fui fazer História na USP. Mas eu acabei não terminando o curso, porque era assim, 3 filhos para você estudar é muita coisa, né? É. Então, estava muito pesado para meu pai. 2 faculdades, a Casper era particular, a USP não, mas a Casper era. E aquela época, 3 ônibus para vir da minha casa até a Paulista, onde tinha faculdade. Mais 3 para ir até a USP. Depois da USP, você tomava 6. Nossa, então, é o dia inteiro, né? Eu, fisicamente, eu não aguentei esse tranco. E aí eu acabei trancando minha faculdade de História, nunca mais voltei. E você trabalhou com o Silvio. Como que foi trabalhar com o Silvio? O ícone, né, da TV. Eu nunca trabalhei com o Silvio diretamente sendo júri, jurada de um programa dele fixamente, não. As pessoas têm muito essa sensação, porque eu era convidada para participar de tudo que fosse, né? De topar tudo por dinheiro, a brincadeiras no palco, tudo. Ele sempre tá aí. Eu sempre fui muito ligada à emissora, assim, em termos de TV, eu acredito que eu, o Leão, o Nelson, nós somos crias do Silvio Santos, porque assim, ninguém valorizava colunismo de TV, né, não levava para os programas, e se a gente ficou conhecido nacionalmente, foi justamente através do Silvio, porque ele chamava para participar dos programas, e outros programas da casa também nos chamavam, e isso foi levando o nome da gente, a nossa cara, para o Brasil inteiro, porque a gente trabalhava em jornal, não em televisão, nós 3. E isso foi fazendo-se. Hoje a Globo tem vários colunistas de TV, os chamados fofoqueiros, essa coisa toda. Veio dessa semente que o Silvio plantou lá atrás, veio da gente. Olha só que é muito legal, é muito interessante. E a partir daí foi se estendendo, fui pro Aqui Agora. Ele continuará denunciando todos aqueles que trapaceiam e lesam o povo, até que tudo esteja bem para ambas as partes. Fiz lá também a reportagem policial, cheguei a fazer algumas coberturas, fazia crítica de televisão também. Fui repórter do helicóptero do Gugu. Se vocês quiserem ver a Thalia, é só ir a um desses pontos que vocês vão conseguir ver a estrela de Maria do Bairro. Era uma aventura a cada domingo, porque isso... No começo dos anos 90, não tinha os recursos tecnológicos que tem hoje, entendeu? Não era um Globocop da vida, saca? Então o câmera ficava pendurado para fora do helicóptero para pegar e fazer umas super imagens. A gente trabalhava sem porta, o meu lado passageiro não tinha. Você não tinha porta. Medo, não? Mas acho que você tinha aquela coisa do pai, né? O quê? Da aviação, e isso tirou seu medo, né? Aí a gente fazia. E na época do inverno, você pegava menos 2 graus lá em cima, sem porta, com chuva, tomando vento, era uma coisa linda. Uma aventura, uma aventura a cada domingo, mas gostava. Era legal. Ô Sônia, quando você trabalhou no Gugu, você foi cobrir quando teve aquele acidente com o Gerson Brenner, né? Lembra? Quando aquela tentativa de assalto que acabou sendo alvejado. Exatamente. E aí ele estava lá, você estava com ele ao vivo, né? Uma coisa assim. Era ao vivo o programa. E aí eu sei que queria manipular.
Rancacá. Foi uma coisa louca. Eu acho que foi a primeira transmissão simultânea de SBT e Globo. Uhum. Porque o Gerson era da Globo, tava no auge da carreira. A gente vai poder trabalhar na do Carmo, na Sucata com a senhora? Nós vamos, né, mãe? É, fazendo a novela das sete, quando essa tragédia aconteceu. Claro que ele era exclusivo da Globo, mas numa situação como essa, Brasil inteiro, a imprensa do Brasil inteiro estava cobrindo. E eu estava escalada para aquele domingo ir até o Hospital Albert Einstein fazer uma entrevista com a Denise, a mulher dele, né, que estava grávida naquela época, já bem adiantado quando tudo aconteceu. Aí eu cheguei lá direitinho. Fui para a viatura da emissora, eles falaram, olha, vamos lá, vamos ver tudo direitinho. Quando eu estava me dirigindo para o carro de reportagem, aí veio uma repórter da Globo e falou assim para mim, nossa, você viu, o Gerson está sendo operado novamente, está super mal, talvez ele não escape. E a Denise nem está aí, ela fez assim, ela ficou tão mal que o médico achou melhor que ela fosse para casa. No hospital, passando mal, o médico vai mandar para casa. Achei estranho, mas tudo bem. Né? Aí eu fui lá para a carreta, liguei para o Magrão, era o Roberto Manzoni, na época o diretor. Falei, olha, Magrão, a Denise não está e o Gerson está sendo operado. A entrevista com ela dançou, na verdade. Vou embora, fica, porque se ele está sendo operado, vai ter algum boletim, a gente vai até tantas horas, você chama, a gente abre passagem. Ok, fiquei lá. Avisei a equipe, ficamos lá de plantão. Aí eu vejo, num canto do hospital, no saguão, puxam uma poltrona daqui, colocam um refletor ali, montam um microfone. Olha só, olha. Eu falei, gente, um olhou pro outro, porque a gente manda, né? Falei assim, ela não foi embora. A Denise tá aí. Liguei pra equipe lá. Aí conversei com o Mariano, ele falou, eu vou achar ela aí dentro. Porque ela tava marcada com a gente. Ela tinha entrevista com a gente, ninguém tava invadindo o hospital. E ela tava lá mesmo, e era tudo verdade. A menina me passou um caô, sabe? Ela mentiu pra me tirar da jogada, pra entrevista ser exclusiva pro Domingão do Faustão. E eles eram os grandes concorrentes, era o auge da guerra de audiência. Uhum. E a gente percebeu. Então, no que a gente percebeu, vamos fincar a pé, né? Só pode vir por aquele elevador, só por aquele elevador. Ficamos na porta, eu de microfone em punho, aquela coisa toda. No que ela saiu do elevador acompanhada de médico, que eu detesto até hoje, né? A equipe toda, e eles viram que a gente estava lá, aí começou o boicote, cercaram, não deixava a gente se aproximar dela. Eu falei, eu não vou perder essa entrevista de jeito nenhum. Aí o pessoal da equipe global ficava tentando puxar o cabo das câmeras para desligar. Eles ficavam, sabe, tentando me botar o pé na frente para ver se eu levava um capote e não chegava lá. Gente, parece filme de terror. Aí, mas nós fomos acompanhando. Quando ela sentou, eu caí de joelhos do lado da poltrona. Falei, daqui ninguém vai me tirar. Virou uma feijoada na Globo. Né? Imagina que alguém virou. Vai te puxar. Eles, né, não queriam pegar o microfone do SBT, então eles pegavam metade do nariz da Denise, pegavam outro lado aqui, eles foram picotando, porque eu tava com meu microfone na boca. Se você pegar a fita e assistir, a gente fita, tem imagens. Vídeo, né? Uhum. Você vai ver o microfone do SBT, ele tava aqui, ó. E aí, o médico falava assim pra mim, se você não sair daqui agora, ele sentado aqui, eu não acho. Se você não sair daqui agora, eu vou falar que ela tá entrando em trabalho de parto por sua causa, sabe? Aí veio uma outra produtora, que até um tempo atrás eu lembrava o nome, e ela ficava me chutando, dando picote e beliscão aqui, ó. Eu fiquei roxa. Não, foi uma coisa absurda. E aí que foi o estopim pra você? O Gugu entrou no ar e me chamou. E eu falei, ó, Gugu, estamos aqui, não é hora de exclusividade, é hora de solidariedade. Eu não vou sair daqui. Aí fiz um discurso, né? E ele, não saia mesmo e não sei o quê. A entrevista, o tempo que ela ficou na Globo, nós ficamos lá. Foi uma entrevista simultânea, entendeu? E pronto, como disse o Ratinho, naquela época, tem café no bule, tinha mesmo. Por favor, isso que vocês estão fazendo é um desrespeito com o público do Brasil inteiro, é um desrespeito com o SBT, é um desrespeito com a democracia da informação nesse país. Não se admite esse tipo de coisa. Nós não estamos faltando com respeito com ninguém, apenas querendo levar informação para todo o Brasil. Não existe exclusividade numa hora dessa. Existe solidariedade, existe realmente fraternidade e apoio. Não se faz uma coisa dessa com o trabalho de nenhum profissional nesse país.
Foi a mais difícil, viu? Foi a mais difícil? Foi muito complicado. Ah, foi, né? E depois de tudo isso, você, se fosse hoje, você faria a mesma coisa? A mesma coisa. Ninguém ia passar pior, a gente, né, pra trás. Não, ninguém estava invadindo, era um acordo, era um acerto. Essa coisa de exclusividade da Globo é muito complicada, até hoje. E você tem um lado muito conselheira, né? Eu vejo assim no programa que você sempre tá lá com o Jorge Lordello, com todas as pessoas lá conversando. Eliana Passarelli. Exatamente, né, você sempre falando, relatando as coisas que estão acontecendo, né, no Brasil. E você, inclusive, lançou livros de conselhos. Como que é isso pra você? Ah, então. Isso daí é uma outra história. É um lado psicóloga que você tem também, Sônia Abrão? Outra virtude? Se eu tivesse, assim, talvez, que escolher outras profissões, acho que psicologia seria por aí, professora. Você seria psicóloga? Também. Seria. Eu gosto muito. Acho muito interessante. Mas assim, mas não foi daí, não. É porque eu fiquei em rádio, eu fazia tudo ao mesmo tempo. Jornal, rádio, TV e revista, né? Eu fazia as quatro coisas. Só em rádio eu fiquei 10 anos, porque com um programa diário de 5 horas de duração, era das 8 da manhã até 1 da tarde, Boas Notícias Capital chamava. E a gente tinha um quadro de mulher para mulher, né, que é um título super batido, que era o tradicional consultório sentimental. Né? E assim, era super campeão de audiência, a gente ganhava da Rádio Globo na boa, era um sucesso total. Agora você imagina, e aquilo foi me impressionando, protegidas pelo anonimato, quantas mulheres contavam os seus dramas, falavam das suas experiências, e você via um padrão de comportamento, aquilo foi me chamando a atenção. Era tudo pelo homem da minha vida. O cara era um cafa, um agressor, sabe? Mulher... Um galinha. E elas lá batalhando. Mulher de malandro, literalmente. Exatamente. E outras se submetiam a isso pela dependência financeira, porque tinha filho. Né? Falei, gente, não, chega, né? Mulher capaz, então, nunca essas mais, histórias, né? Que você fala, exatamente. Né? Essas histórias me levaram a escrever o Abaixo a Mulher Capaz. Tipo, um grito de liberdade, de entender que ser sozinha, independente, é importante. Ô Sônia, já que a gente vai aproveitar esse lado seu da psicologia e tal, tem várias perguntas aqui pra você dar uma ajudada aqui, conselheira. Você tem duas, né? Duas perguntas, sim. Você vai ser nossa conselheira. Vai, primeiro. O que é? Meu namorado disse que eu não posso usar mini saia, mas vive olhando as pernas das minhas amigas. O que eu devo fazer? E aí? Bom, se você não quiser trocar de namorado, pelo menos mandar isso embora, continua usando a sua mini saia. Eu acho um absurdo, né, Dani? A gente já nasce num mundo tão complicado. Se você não tiver o direito de escolher suas coisas, o direito básico de escolher a roupa que você quer vestir, eu acho um absurdo. Então, se o cara começa, hoje você não pode usar mini saia, amanhã você não pode tingir o cabelo, depois você não pode fazer depilação, depois você não pode olhar pra direita, nem pra esquerda, não pode falar o telefone, não pode sair de casa. Nossa. E se botar o pé pra fora, você vai apanhar. Então, pra quê? Não é? Pode ser um machismo num grau ainda elementar, mas se você alimenta, você não sabe onde vai dar. É então, verdade. Ou cai fora, ou usa mini saia mesmo. Bate pé, grita e se impõe. Porque esse é um direito seu, básico. Ou ele vai deixar de usar bermuda porque você não vai querer. Não vai. Então, vamos lá. É de igual pra igual. Ah, olha a Sônia Abrão, gente, arrasando aqui. Tem mais? Qual que é a outra? Eu desconfio que o meu marido anda me traindo. Tem alguma coisa que eu posso reparar nele para descobrir se ele realmente está me traindo? Tem alguma coisa que ela pode reparar nele? É, porque ela tá desconfiada que o marido tá mandando guampa nele. Olha, eu lamento falar, mas mulher quando desconfia normalmente tem razão. Né? É um sexto sentido que a gente tem de verdade. Então fique cada vez mais atenta, porque os sinais eles são muito claros. Não é, não é só aquela história do batom na camisa, na camisa, né? Ou na cueca, né? Que muita gente fala também. Não, são os horários de chegar em casa e a maneira de te tratar que muda. Ou ele vai ficar muito romântico e um marido maravilhoso te mandar flores, fazer declaração de amor, ou ele vai se afastar mesmo. Então você vai saber. O problema é o que fazer na hora que você tiver essa certeza. Senta, abre o jogo, discute a relação, toma uma decisão, ou ele abre o jogo e você perdoa e vocês recomeçam o relacionamento em outras bases. Isso também é possível, mas é sinal de alguma coisa. Ou que ele realmente gosta, né, de outras aventuras, ele deve achar que é o tempero do casamento e muitos homens acham
acham isso, mulher não é tanto assim, ou então realmente tem alguma coisa que está representando um significado na vida dele, e isso precisa ser muito bem analisado. Ele precisa pesar essa situação claramente e saber o que ele quer da vida, e você também. E aí vocês chegarem a um denominador comum, ou recomeça, ou separa, e vê o que vocês vão fazer da vida. Olha, Sônia, meu conselheira. Ô, Sônia, você aceita a traição? Olha, depende, viu? Eu acho que eu seria do tipo que daria uma segunda chance. Eu nunca passei pela situação explicitamente, né? De ter alguém que tivesse um caso de verdade, uma amante, vamos dizer assim. Não, na época da faculdade eu tive um namorado que me traiu com uma colega de classe da gente mesmo. Uau, entendeu? E aí, você não sofreu? Uma coisa... Não, não sofri não. Mandei... Jura que você não sofreu? Não, eu fui fazer uma outra coisa. Até contei essa história outro dia no programa. Não sofri de ficar sofrendo, chorando, não. Eu fui tomada por uma tremenda de uma raiva, entendeu? Isso foi, e era que sua foi amiga? Mais legal. Não era minha amiga, era colega de classe. Ah, mas aí eu tinha um rapaz muito legal, hoje é um grande jornalista, inclusive, que era meu colega de classe, e ele era afim de mim. Então tá, então vamos pagar na mesma moeda. A gente não tinha desmanchado o namoro, eu saí com ele. E foi muito legal, porque olha, o namoro com esse tonto acabou, né? E ele eu ficou gostei sabendo? Muito e ele ficou claro, sabendo, mas era pra saber, senão pra não, tinha saber, graça. Não tinha graça. É, exatamente. E aí foi olho por olho, dente por dente. Não é que eu esteja aconselhando esse tipo de coisa, não. Mas foi uma reação minha nesse sentido. Hoje, madura, se fosse naquela época, eu ia fazer de novo, isso eu não tenho dúvida. Mas hoje, madura, eu acho que dá pra sentar e conversar. Se você acha que merece uma segunda chance, mas só a segunda, viu, gente? Não parte pra terceira, pra quarta, pra quinta, porque aí você banca a idiota mesmo. A Amélia, né? É, a Amélia, não vale a pena, os caras abusam mesmo. Você dá sinal verde pra passar por cima de você, você passa por cima dos seus sentimentos, aí você tá ferrada. Então, dá uma segunda chance e vamos... tentar, é possível, às vezes dá muito certo, às vezes não vai dar. A mágoa, o rancor, a tristeza vão falar mais alto. Aí é hora de tomar a decisão. Mas eu acho que dá pra tentar entender o que aconteceu.